precisa mais de Vitor Life, mano. E sim, mano, já vazou o novo York aí dos 8 portões, como vai ser, né? É um pequeno vazamento, eu sei que não é muito grande, mas já andaram vazando aí um pouquinho pra nós aí sobre isso daí. Então, vou estar mostrando aqui pra vocês. O novo vazamento, né? Que eu sei que. Tá aí, ó. Novo e o velho. Aí, ó. Eu vou repassar tudo de novo, cara, pra mostrar, ó. O velho. O novo. Cara, é bem parecido. É bem parecido, entre aspas, né, cara? É mais bonitinho o do novo, né? Ali. É muito mais bonitinho, mano. Até o ataque e tudo, mano. Se eles começarem a fazer todos assim, mano, fica muito bom, mano. Fica muito bonito. Se eles começarem a fazer dois Genkais assim. Caramba, mano, eu tô sem skin, mano. Fiquei peladão. É um bug do Shindo Life, né? Isso daqui tá mais comum do que tudo já, né? Olha isso, cara. Ficou pra sempre, mano. Nunca mais sair. Não dá nem pra ele se transformar, mano. Então parece que o Demogate ficou até que bem legal, mano. Eu gostei bastante dele, mano. Então. Não sei se vocês gostaram também, mano. Mas deixa aquele likezão, se inscreve no canal. E é isso, mano. Eu sei que não tem muito mais o que mostrar, né, mano? O vídeo de novamente é curto, né? Mas tá aí, cara. É só mesmo pra vocês ficarem atualizados sempre. Falou, valeu e até a próxima.